fazermos uma listagem daqueles especialistas que poderão desenvolver, ou que detêm maior conhecimento sobre aquele assunto, e eles são então contratados para fazer esse estudo. Mas para não cair num erro de um purismo acadêmico, nós confrontamos esses estudos com grandes pesquisas junto à opinião pública. Aí sim nós temos um produto NAI no final desse processo. No caso do projeto Brasil Três Tempos, nós tivemos mais de 600 especialistas de 9 universidades trabalhando para identificar esses temas estratégicos brasileiros de longo prazo. Fizemos várias reuniões de brainstorming e esses especialistas nos apresentaram o que nós chamamos fatos portadores de futuro. Isso é, uma pessoa que detém um conhecimento profundo de uma determinada área, indica, sugere temas, assuntos, objetivos que existem, não é uma vontade, e que vão continuar existindo nesse prazo de estudo e que vão continuar impactando o futuro. Todo esse trabalho que foi elaborado gerou 50 temas nacionais no campo da política, no campo da economia, no campo sociocultural, no campo territorial, que é infraestrutura e defesa, no caso, telecomunicações, no campo do conhecimento, que é ciência, tecnologia e educação, no campo ambiental e no campo das relações internacionais. Então, o projeto Brasil Três Tempos tem objetivos distribuídos nesses 7 campos que nós chamamos de dimensões. Foi feita uma consulta para um segmento específico da nossa sociedade, nós chamamos de segmento de cratologia, isso é, aquelas pessoas que no seu dia a dia possuem poder de decisão. Então, por exemplo, todas as senhoras e os senhores que estão nessa sala, o seu nível de trabalho, de decisão, impacta a construção das telecomunicações no Brasil. Então, esse é um nível específico no segmento privado. Mas também fazemos as consultas no segmento político, terceiro setor, academia, assim por diante. Nós tivemos, para esse projeto Brasil Três Tempos, cerca de 2 mil questionários respondidos, gerando mais de 400 mil respostas. Aí surge a primeira justificativa para a resposta que foi feita na parte da manhã. Como é que eu agrego poder político a um trabalho teórico, técnico, aparentemente lógico, que pode ajudar a construção do país? Se nós verificarmos essas 3 colunas, isto foram 3 consultas diferentes do projeto Brasil Três Tempos. Essa primeira coluna aqui foram esses líderes na área pública, privada, que responderam às nossas perguntas e que, muito interessante, colocaram como a melhoria da qualidade do ensino do Brasil como o fator mais importante. Seguiu-se uma outra consulta, essa outra aqui na última coluna, para um segmento de especialistas. E, novamente, aconteceu um fato interessante. O tema com maior destaque, e notem que a diferença já era muito... nos pareceram com maior densidade de um projeto estratégico de longo prazo. Não pretendemos usar o dinheiro e recurso público para resolver uma demanda do passado, que é ainda a falta de conexão em banda larga. O que nós pretendemos é construir uma nova sociedade apta ao mercado de trabalho do século XXI. É uma inclusão digital da sociedade brasileira, começando pelas escolas, que é o loco lógico. Para que a gente veja esse detalhe, que a lógica é esse caminho, aquele laptop de $100 do MIT, do Negroponte, dos 15 temas apresentados na consulta, com relação à importância, foi considerado o 14º. Aparentemente é a mesma coisa, um computador para criança ou um laboratório na escola. Não, não é não. A pesquisa que foi feita, que é segmentada, que está estatisticamente muito adensada, é que a sociedade brasileira acredita o seguinte: eu consigo fazer a inclusão digital da sociedade brasileira se eu tiver um local onde a sociedade aprenda a usar o computador, e esse local é a escola. Não basta integrar um computador para casa da criança, que não é esse o caminho, pelo menos na fase que nós nos encontramos, da conexão digital da nossa sociedade. A ideia, então, desse projeto é destravar o FUST, é criar
lógica política e viabilizar um passo muito importante da nossa sociedade de construção do futuro, para que em 2022, nas comemorações de 2022, nós possamos nos ver como uma sociedade plenamente desenvolvida. A todas as senhoras e os senhores, meu muito obrigado.